Salve, salve, galera, beleza? Não estranhe, não estranhe. Hoje o nosso convidado vai ser na segunda-feira, beleza? Então eu gostaria de agradecer primeiramente o pessoal que tá sempre entrando, né? Antes do horário aí, hoje eu comecei um pouco mais cedo, porque tem alguns patrocinadores que eu queria falar aqui pra vocês. Então primeiramente eu gostaria de agradecer o pessoal da Assessoria MH, né, que tá sempre fortalecendo aqui a gente. Então muito obrigado pessoal da Assessoria MH. Inclusive graças a eles agora temos o pessoal da Doutor da Dor com a gente também, tá? A Assessoria MH é uma empresa que está sempre trabalhando com documentos, passaporte, renovação de visto, tirar cidadania, agora tem pacote de viagem. Então o que você precisar, você pode procurar o pessoal da Assessoria MH, que inclusive eles correm o Japão inteiro se for necessário para resolver seu problema, principalmente de visto, né galera, que a gente sabe que dá bastante trabalho, tá? E aproveitando já o gancho, agradecer o pessoal da Doutor da Dor, que está nos dando essa oportunidade aqui no nosso podcast de frente com o Guizão, tá? Então o Doutor da Dor são consultórios de massagem, tirar sua dor, o que você tiver com problema de dor, dor nas costas, nas pernas, em qualquer parte do corpo, você pode procurar o pessoal da Doutor da Dor. Inclusive, você também pode procurar para fazer cursos com eles, tá? Então, eu vou falar alguns lugares que ficam situados os consultórios deles. Temos em Saitama, Totigi, em Aitken, tem 3 lugares, em Shizuoka, Gifuken e Mieken. Vou deixar na descrição os lugares para vocês, se vocês quiserem, podem estar procurando, tá bom? Também gostaria de agradecer a Plenitude.jp, que está nos proporcionando, né, ter o prazer de ter ela aqui no nosso patrocínio, tá, no nosso podcast hoje. Então muito obrigado, Plenitude. Você que gosta de coisas do Brasil, não consegue encontrar aqui nos produtos brasileiros, quando encontra, o preço é uma facada. Você pode estar procurando pela Plenitude.jp, mesmo que não tiver na loja dela, você pode fazer encomendas, tá? Então, nossa, eu gostaria de fazer uma encomenda desse produto, daquele produto, você pode estar falando com a Plenitude.jp. Então, se você precisa de algum produto, é só falar com quem? Com a Plenitude.jp. Inclusive, agora também gostaria de estar agradecendo, por último, não menos importante, como sempre falo pra vocês, a Fábrica de Estilo. Você quer procurar estilo? Procure a Fábrica de Estilo, que fica situada em Higashiura, tá? E também proporciona cursos, né? Cursos completos para as profissionais. Se você quiser fazer curso, alguma coisa, procure pela Fábrica de Estilo, né? Que os arrobas estão todos aqui embaixo, inclusive os nossos patrocinadores. Mas se você entrar no Google e colocar Fábrica de Estilo, vai sair lá, inclusive tem algumas nossas fotos lá também. Então, galera, é só você ir lá e procurar por eles. Falar, ó, vim pelo Guizão aqui, que sempre vai estar fortalecendo tanto eu quanto eles, tá? Muito obrigado, então, pessoal da Fábrica de Estilo. Tá sempre proporcionando esse estilo aqui pra mim. Inclusive, semana passada eu fui lá e eu pintei, cara. Tava ficando com cabelinho branco, né? Falei, ô, Marcelo, vamos fortalecer aqui, né, cara? Porque tá, o bagulho tá ficando louco. E graças a eles, o meu estilo também mudou bastante, né? Porque, mano, tava zoado até uns tempos atrás, hein? Tava com um cabelozinho... outro dia eu posto a foto pra vocês verem, tava um cajuzinho aqui em cima, tá ligado? Aí eles falam, pô, Guizão, você tá precisando de um talento aí, hein, cara? Que o bagulho tá feio. Mas, galera, é só você procurar pra eles, então, no Google, Fábrica de Estilo, que já vai ser até a foto da minha família lá, que a gente corta cabelo lá, tá bom? Bom, e hoje também gostaria de estar agradecendo uma pessoa que, graças a ela, tá? Graças a ela... foi feito a ponte com o nosso convidado hoje, né? O Roberto Casanova veio aqui no nosso podcast, né? Pra quem não lembra, temos aí a live salva. E ele fez a ponte com o nosso convidado hoje, que é o Valtinho Jota, cara. E, meu, sem zoeira, eu fiquei até envergonhado por não conhecer esse cara. Mano, fui ler a biografia dele. Ele já fez música aqui, ó. Vou até falar pra vocês aqui, ó. É Alcione, Daniel, Luan Santana, Gustavo Lima, Leci Brandão, Péricles, Ludmilla, Belo, Exalta Samba, Jeito Moleque, Inimigos da HP, Sorriso Maroto, Tiaguinho, Calcinha Preta, Rick Renner, entre outros. Então, um cara estourado, velho, estourado. Fiquei até com vergonha por não conhecer ele, mas, mano, a humildade desse cara é sugoi, cara. É impressionante. É uma pessoa de um coração muito bom, tá ligado? Então, a gente hoje vai conversar com o nosso querido Valtinho Jota, cara. Ele que é cantor, o que mais que ele é? Deixa eu ver aqui, ó. Eu tô até aqui, ó. Ele é produtor, músico, arranjador e instrumentista. Então, cara, faz de tudo, tá ligado? Em questão de música, ele faz de tudo. E ele é bem renomado, é bem conhecido pela galera da música brasileira, cara. Então, é muito legal isso aí. Então, novamente, agradecendo, né, o Roberto Casanova por ter feito a ponte pra gente, tá, galera? Porque, mano, é assim que a gente vai conhecendo as pessoas, né? Eu não conhecia ele.
E eu, igual eu falei, tenho até vergonha por não ter conhecido ele depois que eu fui ver as músicas deles. E aí, fala, tudo bem, Guizão? E aí, tudo bem por aí? Bem, e você, como é que tá? Ah, estamos na correria aqui, né, pai? Fazendo aquele corre, mas ó, primeiramente, deixa eu até falar aqui. Gostaria de estar agradecendo pela sua humildade por ter aceito estar aqui no nosso podcast humilde, né, cara? Porque. Ah, imagina, cara. Pô, eu que agradeço pelo convite aí, fiquei super feliz. Deixa eu aproveitar aqui, né, e agradecer a toda a galera do Japão, ao Casanova, né, que acabou nos apresentando, Pois é. a Mika, o Edil foi o cara que colocou a gente em contato, tanto eu com o Casanova, né, e fez toda essa conexão aí. A gente já, não sei se o Edil já participou do seu podcast. Não, mas já pode fazer a ponte para nós aí. Já pode, Edil, um grande músico, um grande instrumentista que mora aí no Japão, né? É um pianista dos melhores que eu já conheci. Sério? E foi ele que me apresentou para o Casa e acabamos nos conectando aí. E É assim através disso a gente, que. É, então, é né? assim que vai fazer na ponte, né, cara? Que legal, que É legal. isso, é Eu isso. tava até falando pro pessoal aqui antes da gente começar, eu falei, meu, eu fiquei até envergonhado quando você mandou como fala, seu site aqui, tá vendo aqui. Mano, você fez música pra muita gente, né, cara? Que legal! Cara, muita gente já fiz música. São mais de 500 músicas gravadas que eu tenho. Caraca! São 20, 24, 24, 25 anos, como compositor, né? Sendo gravado. Então, nossa, muita gente. Hoje já são mais de 500 obras gravadas Caraca, que legal. por Não, eu fui ver muita aqui, eu gente. falei, é, já fez música pra não sei quem, foi, nossa, que vergonha, mano, eu não conheci o cara. Nada, imagina, Mas cara. então, Valtinho, vamos lá. É, como que você começou nesse ramo, assim, desde pequeno, como que foi? Cara, desde criança, assim, desde criança eu sempre gostei de música. Não tem nenhum músico profissional na minha família. Sério? Nada, ninguém. Mas a minha mãe conta que eu sempre gostei de coisas ligadas à música. Então, meus brinquedos de criança eram sempre guitarrinhas, aqueles pianinhos que vendia na feira. Eu nunca pedia, ah, eu quero um carrinho. Eu geralmente pedia alguma coisa ligada à música, um instrumento. Isso do nada, assim. Isso foi uma coisa bem, bem voluntária. Eu tenho um tio que toca violão, mas não profissionalmente, né? Então talvez ele tenha sido também um dos meus primeiros contatos com a música, assim, dentro de casa. E na minha família também todo mundo sempre ouviu muita música, né? Então, eu sempre gostei muito. E aí, aos 14 anos, eu entrei numa escola de música para aprender cavaquinho. Certo. E dali em diante não parei mais. Ali nessa escola eu formei meu primeiro grupo de samba, conheci uma galera. Eu já tinha, antes disso, eu tinha um grupinho de samba na escola, que Caraca, que legal. quando tinha apresentações, aquelas coisas, a gente sempre se apresentava, mas era um grupo que só tinha percussão, não tinha nada de harmonia. Juntava 10 moleque ali para tocar e brincar e tal, mas assim, sempre ligado à música. Caraca, que legal. Mas você lembra, porque assim, ó, eu tenho uma grande curiosidade, assim, como que um compositor, tipo assim, cria uma música? Como que funciona isso? Cara, assim, ó, eu não me lembro como foi, assim, como despertou essa coisa de compor a primeira música, né? Mas eu acho que foi nesse intuito de, assim, eu não quero ser só mais um, eu não quero só cantar música dos outros, né? Então, eu acho que eu tenho capacidade para criar alguma coisa e tal. E aí, dali, eu comecei a compor já muito novo também, mas aquelas coisas que você escreve uma música com 10 minutos, sem pé nem cabeça.
E enfim, vai lapidando, né? Mas é, comecei assim meio que do nada. Quando eu vi, eu tinha, sei lá, umas 20 músicas e nenhuma prestava para nada. Porque era tudo meio sem. Eu não tinha muita noção de como era compor, né? Ah, sim. Não tinha noção nenhuma. Então, saía colocando tudo que eu queria ali, rimava amor com dor e tava tudo certo. Mas assim, é, talvez acho que você não lembra, mas você lembra quem que foi a primeira pessoa famosa que comprou a sua primeira música? Ah, claro, isso sim. Ah, é? Quem Daí que era? quando profissional, aí eu me lembro de cada detalhe, assim. Se você me perguntar, me lembro de tudo. O primeiro artista que gravou uma música minha se chama Royce do Cavaco. Sim. Ele é um grande artista de samba. Ele era intérprete da escola de samba X9 Paulistana, lá de São Certo. Paulo. E eu era músico dele. Eu tocava na banda dele. Tocava cavaquinho na banda. E a gente tinha um amigo em comum que chama Chelo Lima. A gente tinha feito uma música juntos, eu e o Chelo. E o Chelo era muito amigo do Royce. O Chelo era compositor de escola de samba e tal. Ele era muito amigo do Royce. Ele falou: Royce, ó, o Valtinho tem umas músicas, mas ele morre de vergonha de mostrar. Ele não canta as músicas para ninguém, ele não mostra. E aí o Royce, um dia antes da gente ir pro show, ele falou: ó, vai na minha casa, que eu comprei um aparelho de gravar naquela época. Era um aparelhinho que gravava quatro pistas, assim, e ninguém tinha. Era um negócio ultra mega moderno. E ele falou: vai lá para você me ajudar a testar esse aparelho. E eu fui na casa dele antes da gente ir pro show. E ele gravou. Ele falou: canta umas músicas suas aí, canta aí, só para testar aqui e tal. E uma das músicas que eu cantei foi a música chamada Palavras, que o Royce gravou. E aí ele gravou, ficou com a música lá. Passado um tempo, ele me falou: ó, vou gravar um disco novo, vou gravar sua música, Palavras, sua música com o Chelo Lima. E Caraca. foi assim, cara. Que legal, que legal. Ele gravou a Olha lá, o primeira. Casa Nova entrou aí, ó. Salve, Casa Nova. Ô, Casa! Ô, meu querido, grande abraço para você. Pô, o Casa é um grande artista, né, cara? Representando a música brasileira aí no Japão, E junto com falar em a Anitta, Japão, né? fazer o gancho, eu tava vendo que você fez uma turnê aqui no Japão, né? Cara, eu morei 6 meses no Japão, em Okinawa, em 2000. Caraca, que Eu lugar da hora que você morou, hein? fui a convite de dois empresários, o Yuji e a Akikato, para fazer uma turnê, né, lá aí no Japão. E eles moravam em Okinawa, então a nossa sede era Okinawa, e a gente fazia. Eu cantava, eles tinham um restaurante brasileiro, então eu cantava no restaurante, né, cantava MPB, bossa nova, e fazia os shows em outros lugares, né, em Hamamatsu, Osaka, e a gente viajava ali pelos festivais. Então, isso foi em 2000. Foi meu primeiro contato com o Japão, assim, foi incrível. E que também foi através do Royce do Cavaco. Eles eram amigos do Royce, eles queriam levar o Royce para fazer essa turnê. Só que o Royce tinha acabado de gravar e lançar um álbum novo. E ele falou: cara, eu não posso sair do Brasil agora, me ausentar, mas eu tenho um artista para indicar para vocês, né? E me apresentou para esses empresários, e eu acabei indo ficar 6 meses em Okinawa. Foi a melhor experiência da minha vida, cara. E E o final? depois disso, eu já voltei mais 2 vezes para o Japão com uma companhia de show brasileiro. E foi incrível. E aí sim, a gente ficava em Osaka, geralmente. E a gente fazia Fukuoka, Hamamatsu. Nossa, a gente viajava muito também. Legal, que legal. Inclusive, queria mandar uma boa noite aqui para um dos nossos patrocinadores, a Plenitude. Ela falou: pô, Guizão, me Opa! coloca lá para patrocinar lá o Valtinho lá, que legal. Aí sim. Tá, mas Valtinho, aí como que funciona assim, por exemplo, o seu trabalho hoje é o quê? Você faz tudo que você está escrito aqui ainda? Compositor, cantor, músico, produtor?
O que é arranjador? Cara, arranjador é você pega um artista vai gravar, né? E aí ele te entrega a música em branco, assim, ele entrega a música de repente voz e piano, voz e violão, e aí o arranjador cria toda a instrumentação que vai ter naquela música, né? O que o piano vai fazer, o que a bateria vai fazer, enfim, a grosso modo é isso, né? Legal, É legal. colocar uma roupa naquela música, naquela composição. E então o arranjador também não deixa de ser um compositor, né? Ele está compondo ali e muitas vezes você reconhece uma música só pela introdução, né? Começa uma introdução, você já conhece. Aquilo é a criação do arranjador. Caraca, que legal. Mas hoje em dia o que você mais faz? É tudo isso ainda ou tipo, é mais compositor? Tudo isso, tudo isso. O carro-chefe são as composições, né? Eu ainda continuo compondo em grande escala, gravando com grandes artistas no Brasil. Mas eu continuo produzindo, continuo escrevendo arranjos, cantando, né? Eu acabei de lançar um álbum. O segundo álbum que eu lanço aqui em Portugal, né? Hoje eu moro aqui em Portugal. E então eu continuo exercendo todas essas funções aí. E falando nisso, você atualmente faz o quê em Portugal? Então, eu continuo trabalhando como compositor, atuando como compositor, né? E aqui em Portugal, investindo na minha carreira como cantor, né? Mas na carreira como cantor. No Brasil, continuo compondo. Então, com a coisa da tecnologia, as coisas não mudaram nadinha, assim. Eu continuo compondo, mandando as músicas para os artistas no Brasil. Legal, cara. Mas vir para Portugal foi em busca de uma qualidade de vida, né? Eu e minha família, a gente tinha esse sonho de morar fora do Brasil. E aí a gente acabou escolhendo Portugal pela qualidade de vida. Aproveitar e mandar um beijo aqui para minha esposa Priscila, que deve estar aí na live. Minha filha Maria Luísa. Minha filha tem 12 anos, então era o melhor momento para trazê-la para outro país, ter outras experiências, né? Legal, legal. Mas então, aí você, por exemplo, você falou que essa semana você vai para a França. Sim. Tenho coisas para resolver lá com relação à minha turnê. Então, Caraca, que legal, cara. aqui a gente. Mas como que funciona assim, ó? Eu sou uma pessoa muito curiosa, tá? Então, assim, o artista liga e falou: Valdinho, preciso de uma música? Aí você vai, compõe e manda? É tipo assim? Sim, na verdade, quando você já está no circuito, como eu já estou há mais de 20 e poucos anos, você acaba criando essas conexões um pouco mais fortes assim com os artistas, né? Muitos se tornam seus amigos, e aí nesse contato que a gente tem quase que diário, a gente fica sabendo quem está gravando o CD novo, quem está gravando o DVD e tal. E aí você já manda as músicas, né? Ou às vezes acontece do produtor desse artista, ou o próprio artista, entrar em contato e olha, eu vou gravar daqui 2 meses e tô começando a escolher o repertório e manda alguma coisa para eu ouvir e tal. E como eu já conheço um pouco da linha dos artistas, eu já separo ali três, quatro, cinco músicas Caraca, que legal. que eu acho que se pareça com aquele artista, né? E aí mando para eles escolhem às vezes uma, duas, às vezes não escolhem, às vezes não tem nada a ver com o que ele está gravando naquele Mas, por momento. exemplo, assim, ó, aí, tipo assim, até. Uma pergunta talvez difícil de responder. Qual que foi a maior música assim, que fez muito sucesso mesmo, assim, tipo, caraca, essa estourou? Cara, difícil, tem tanta música, né? Graças a Deus eu É, tive então, isso que eu muitos falei, é difícil. singles nessa minha jornada aqui, não sei te dizer qual, mas assim, tem uma música que ela se destaca bastante porque ela vem sendo regravada já há muito tempo, que é a música Insegurança, que o Pixote gravou e originalmente, né? E depois ela já foi regravada, nossa, muitas vezes. Ela já foi regravada pelo Luan Santana num trabalho recente dele. Nossa, por muita gente, cara. Muita Não, gente. mas, por exemplo, quando. Felipe Eu Araújo. sou bem leigo em música, tá? Assim, nessa parte de composição e tal. O cara, vamos supor, o Pixote vai e ele regrava.
Aí o Luan Santana liga para você e pergunta se pode ou ele tem que te pagar, como que é? Sim, na verdade ele não liga para mim, ele liga para minha editora, né? Então as músicas elas fazem parte de um catálogo. Eu, por exemplo, eu tenho uma editora própria, que é administrada pela gravadora Deck Disc. Então, as pessoas buscam mandam a lista do que eles vão gravar para todas as editoras, para Sony, Warner, Universal, todas, e as editoras vão identificando. Olha, essa música é de um autor nosso. Essa é do autor nosso, tal. E aí ela informa para a gravadora, manda o orçamento, né? Porque eles têm que pagar uma liberação, uma autorização. A editora, por sua vez, me pergunta: olha, o Luan Santana quer regravar sua música em segurança. Podemos autorizar? Aí eu, ok, pode autorizar. Ah, que legal. Esse Não sabia que era assim. é o trâmite. Aí a editora autoriza a gravadora do Luan Santana. Faz a cobrança, né, dessa taxa, é uma taxa de liberação, e daí em diante toda execução da música, show, toda vez que ele cantar no show, nas plataformas digitais, na televisão, no rádio, eu recebo os direitos autorais, né? Não é o artista que recebe, o compositor é quem recebe os direitos autorais de toda a execução. Ah, que legal. Ué, então, quando um cantor canta uma música dele nada a ver no show, a autorização já tá pronta. Sim. Já tá Ah, não é feito. que ele puxa do nada lá, ah, vou cantar uma música do, sei lá, de quem, tipo, sem autorização não pode, então. Não, não. Ele, na verdade, nos shows, geralmente nos grandes eventos, tem um fiscal, né, do órgão que regula essa parte, que é o ECAD, no caso do Brasil, né? Então, nos shows tem um fiscal do ECAD que pega a relação das obras que vão ser executadas ali, e o dono do evento paga. Se eu não me engano, é pelo número de pessoas que tem no evento, né? Então, é um evento para 5 mil pessoas, a taxa é X. Um evento para 100 mil pessoas, a taxa é X. E dentro daquele valor, ele divide o direito autoral para todas as músicas que forem executadas ali. Ah, então, se ele cantar uma música lá dentro, o fiscal já fala, cantou essa música sem autorização, tipo isso? Na verdade, o artista tem que passar essa relação antes do show, né? O artista Caraca, eu não passa. sabia que era tão burocrático assim, não. É, cara. É, e isso é o que move o meu trabalho de compositor, né? Então, todos os compositores vivem do direito autoral, porque tem essa organização, né? Tudo muito bem regulamentado. O Brasil é muito grande, então, obviamente, que existe uma inadimplência também gigantesca, né? Não dá para. O ECAD não tem fiscal para Ah, tudo, né? Para sim. um país daquele tamanho, o ECAD não consegue controlar tudo, fiscalizar tudo. Então tem uma inadimplência muito grande. Mas mesmo assim, a rentabilidade vem daí, né? Mas aproveitando o gancho de show, eu vi que você fez parte do grupo Sampa Crio, cara. Que top, velho. Sim, Sampa Crio, cara. Eu fui um dos integrantes de Sampa Crio. Eu já era amigo deles, né, há muitos anos, e num determinado momento, um dos integrantes, que era o Ricardo Antony, aliás, um abração para o Ricardo, estava se desligando do grupo para fazer carreira solo, e eu fui convidado para entrar no grupo, né? E eu fui um dos vocalistas do Sampa Crio por um bom tempo, fizemos história lá, foi muito Caraca, que bacana. legal! Não, mano, eu tô impressionado assim. Impressionado assim, não, é igual eu falei no começo, eu tô com vergonha porque quando você mandou seu site e comecei ali, eu falei: Caraca, mano, o cara é fera, tá ligado? Que isso, cara. Que Mais um legal! Não, operário mas da olha, uma música. coisa que eu falei pra minha esposa: eu falei, meu. Eu fiquei bobo com a sua humildade, tá ligado? Porque tem artista que a gente sabe que a gente manda mensagem lá. Eu sei que tem muita mensagem, mas tem uns que mesmo que lê, não responde. Você já não, vamos Sim, trocar sim. ideia, vamos marcar. Não tô criticando, mas assim, às vezes, tipo assim, eu não sei como explicar, mas é tipo, você foi muito humilde, fiquei até assustado, cara. Eu falei, meu. Ah, cara. Cara, eu acredito muito que, assim, a gente, como artista, desculpe, a gente não é melhor que ninguém. A gente tá aqui para cumprir uma missão, né? No meu caso, eu sempre falo isso, eu tô aqui para cumprir uma missão que é levar alegria para as pessoas,
E a minha missão não é maior nem melhor do que a do cara que entrega a carta, do que o motorista do Uber. Não. Nós somos parte de uma engrenagem, né? Então não tem porquê. Eu acho que não tem porquê ser metido ou ser arrogante ou, enfim, se achar melhor que alguém por conta de repente ter um sucesso, de ter fãs, enfim. Eu acho que Não, porque isso. na internet a gente sabe que quando tem o um selinho verificado ali, então fica mais difícil de entrar em contato, né? É. Não, Mas mas é eu acho. legal, cara. Eu luto muito, cara, até para mudar isso nos artistas que eu tenho contato, assim, sabe? E tento sempre mostrar esse outro lado, né, da nossa profissão, que é esse lado tão gratificante, né, do nosso trabalho, de manter o contato mais próximo com as pessoas, né? Aliás, acho que esse é o intuito do nosso trabalho. Não tem muito por que se achar ou, enfim, não dar atenção. Pelo contrário, eu quero disseminar minha música o mais que eu puder, né? Ah, entrou um rapaz aqui, deve ser do seu contato, Paulinho, menos é mais. Paulinho menos é mais. Pô, menos é mais, cara. É o simplesmente maior grupo de samba da atualidade, né? Sério? É o maior grupo de samba da atualidade e, aliás, um abraço para toda a rapaziada, do Zão, para todo mundo do Menos é Mais. É um grupo que eu adoro e tá fazendo o maior sucesso no Brasil, assim, se você pegar aí os maiores números hoje em dia no, na, nas plataformas digitais, é do Menos é Mais. Caraca, que legal, depois eu vou dar uma pesquisada. Realmente não conheço todos os artistas do Brasil. Mas, ô Marcelo. Deixa eu só aproveitar e mandar um beijo aqui para todo mundo que está aqui assistindo a gente. A Mônica Leão, a Mônica, ela é locutora no Brasil, ela já passou por várias rádios grandes no Brasil, ainda continua trabalhando como locutora. É uma grande amiga que eu tenho, assim, uma pessoa que eu tenho muito, muito carinho mesmo. Então, deixa eu mandar um beijo aqui. É, Fábio Campos, que está aí também. Nossa, gente, tem muita gente. Lá, muita gente aqui assistindo. Muita gente. Eu acredito, Valtinho, que essa sua humildade, cara, que tipo te leva onde você tá, tá ligado? Porque, igual eu falei, quando a gente conversou, você me tratou tão normal, cara, que eu fiquei, mano, eu fiquei assim, nossa, cara. Eu falei pra minha esposa, ele é muito humilde, tá ligado? Nada, cara. Não Que tem legal, por que que ser legal. diferente, não. E seu podcast, cara, é sucesso. Aquele dia eu fiquei assistindo você entrevistar o Casanova, que aliás foi incrível. Galera, sigam o Casanova, grande músico, cara espetacular, tá aqui na live. Sigam o perfil dele, que vocês vão ficar assim, apaixonados. Ele e a Mika fazem um trabalho incrível É, sigo aí mesmo. No Japão, exaltando a música brasileira, e isso não tem preço, assim. Tô louco pra ir aí pro Japão novamente cantar com eles. Meu Deus do céu. Ele só. Uau, e graças a ele, novamente, o Valtinho tá aqui, viu, galera? Quando eu Foi falei pra muito galera, legal. meu Deus, você conseguiu falar com o Valtinho? Eu falei, ah, foi graças ao Casanova. Mas, Valtinho, o que que você, tipo assim, por exemplo. É, você acabou de lançar o álbum. Fala um pouco dele pra gente, por favor. Cara, acabei de lançar um álbum aqui chamado Deserto. É um álbum de MPB, um álbum que está muito bem aí nas plataformas, né? Tem entrado em grandes playlists editoriais do Spotify. E eu estou muito feliz com esse trabalho. É um trabalho bem intimista, onde eu consegui imprimir muita a minha verdade, histórias que eu já vivi, histórias que eu ouço de pessoas. Então, com músicos, cara, com músicos incríveis que participaram, arranjadores, assim, dos sonhos, né? Como o grande maestro Jota Moraes, que trabalhou com Elis Regina, com Djavan, com Ivan Lins, com tanta gente, e me deu esse presente de poder arranjar algumas músicas nesse meu álbum. O álbum está fazendo grande sucesso aqui em Portugal também. Eu tenho feito muito programa de TV,
né? Estamos preparando a nossa turnê aqui 2023 já. E um álbum incrível, um álbum que eu tenho participando comigo, Luiz Caldas, um dos maiores artistas do Caramba. Brasil, cantando comigo a música Marina, a Roberta Campos, que também é uma das maiores estrelas da MPB, e é minha parceira de composições e aceitou o convite para participar desse álbum. Então, cara, assim, é um divisor de águas na minha vida esse álbum. Estou muito feliz assim com o resultado. Espero que todo mundo que está aqui na live, quem ainda não ouviu, ó, vai no Spotify, procura lá o meu perfil, Valtinho Jota, e escutem o álbum Deserto, que tá incrível, tá maravilhoso. E no YouTube também tem alguns clipes já, né, desse álbum, É, tem eu um tava clipe. assistindo alguns, tá bem legal mesmo. E meu, uma coisa que outra que me deixou bem assim, que chamou muita atenção, o tom de voz, tá ligado? A minha esposa falou, nossa, a voz dele é bonita, né? Eu falei, é, vai Ah, estar lá no obrigado, cara. podcast. Obrigado, obrigado, cara. Eu tenho a minha escola, né, como cantor, assim, sempre foi muito o R&B, né, a Black Music, apesar de eu trabalhar 100% com a música brasileira, né? Mas eu sempre ouvi muito a música americana e obviamente, também os artistas brasileiros, né? Djavan, Chico, Caetano, que fazem parte da minha essência, da minha escola também. Mas eu tento mesclar na minha interpretação tudo que eu aprendi com todos esses grandes ídolos aí, né? Tanto da música black americana quanto da MPB, né? Mas é muito legal mesmo. Mas assim, uma pergunta que muita gente acha difícil de responder. Como que você se vê, Valtinho, daqui 2, 3 anos? Cara, eu me vejo fazendo o que eu faço hoje, fazendo música. Eu não, eu tô sempre, eu sou uma pessoa inquieta, né? Eu nunca, a zona de conforto não é um lugar para mim. Então, eu tô sempre buscando novos desafios, musicais, assim. Então, eu me vejo desbravando mesmo outros mercados, né? Entrando na música aqui em Portugal, porque hoje ainda estou disseminando o meu trabalho como cantor aqui em Portugal, mas continuo como compositor atuando fortemente no Brasil, né? Ainda não tenho, não entrei no mercado português europeu como compositor. Então, essa é uma das minhas buscas, né? Uma das coisas que eu venho trabalhando também. Mas eu me vejo fazendo o que eu faço hoje, porque é música, né? Eu respiro música, eu não vivo sem música, então Mas, é por isso. exemplo, assim, no caso de Portugal, é o português de Portugal. Aí você fala português de Portugal? Cara, assim, é só o sotaque, né? Na verdade, o português é o mesmo. Na verdade, é só o sotaque. Uma palavra ou outra que eles falam que são diferentes, né, do Brasil, mas no geral é o sotaque. Tanto é que eles consomem muito o mercado brasileiro, Ah, é? tanto na música quanto as novelas, os influencers, eles consomem muito porque é só o sotaque é diferente. É como se você saísse de São Paulo e fosse para o Nordeste, né, do Brasil. Então, que é um sotaque diferente. É a mesma coisa. Não é que é outro português, né? Fizeram uma pergunta aqui. Pretende morar em outro país ou conhecer? Olha, conhecer sim, morar não pretendo. Não tenho essa intenção de morar em outro país. Nunca se sabe, né, o que vai acontecer. Eu, como uma pessoa inquieta, nunca digo nunca, né? Mas já tencionei morar no Canadá, por exemplo. Meu cunhado mora no Canadá e a gente já pensou em morar no Canadá. Não é uma hipótese descartável, né? Porque a gente nunca sabe. Mas hoje
Eu não penso em sair de Portugal. Eu amo morar em Portugal. Acho que tem Já tudo que eu. mora quanto tempo aí já? 4 anos. Ah, 4 anos. foi difícil acostumar? Cara, não, a adaptação foi super fácil, até por conta da língua, né? É, a parte da alimentação também, que não é muito diferente, enfim. E tem tudo que eu estava buscando, né? A tranquilidade que eu buscava, a segurança, a qualidade de vida com relação à saúde, à escola, para, né, o estudo para minha filha. Então hoje eu não penso em morar em outro lugar, mas conhecer, eu quero conhecer muitos lugares ainda, gente. Meu Deus do céu. Eu fui para o Japão e não conheci tudo. Então eu ainda quero conhecer outros lugares do Japão. É, eu tenho muita vontade de conhecer a Grécia, por exemplo, ainda não fui, né? Mas já conheci muitos lugares também, né? Ah, Já é, cara, viajamos são muito, é um dos meus hobbies muitos. favoritos. É, a tia me perguntou: prefere escrever músicas ou cantar? Olha, por incrível que pareça, escrever. Eu acho Sério? que eu amo cantar, eu amo, é uma das coisas que eu adoro. Esses dias eu estava assim, vendo uns vídeos do Sampa Crio, né? Vídeos de shows que me mandaram. E aí ver aquela multidão cantando, né, com você é emocionante realmente. Mas escrever para mim é transformador, né? Através das minhas músicas eu consigo tocar as pessoas, chegar na casa das pessoas. Eu já tive relatos de pessoas que salvaram casamento ouvindo uma música minha. Então isso não tem preço, né? Às vezes a pessoa está numa depressão, está muito triste, e aí uma música dá um estalo. Então, eu acho que essa a minha missão mais assim gratificante é compor. Não, pior é que, tipo assim, depois que eu vi Sampa Crio, eu ouvi muito Sampa Crio na minha adolescência. Então, tipo, cara, é muito da hora isso que tá acontecendo, tá ligado? Legal, né, cara? Poxa, eu falo isso porque, assim, hoje, né, às vezes eu trabalho com muitos artistas e tenho contato com artistas que eu sempre ouvi, que eu sempre fui fã, que eu sempre admirei muito. E ainda hoje, para mim, não é natural, né? Quando eu falo com o Péricles, por exemplo, com Alessi Brandão, que já gravou músicas minhas, que eu já participei com ela no DVD, até hoje, assim, às vezes quando eu estou conversando, o Daniel, né, que é um grande ídolo, eu tive o prazer de produzir duas músicas num disco do Daniel e As músicas, conviver com porque o ele. Daniel também sou fã, cara. Cara, Escrevi o seu Daniel. nome no meu chapéu. Ah, Daniel, cara. Daniel, eu trabalhei com ele, foram ali 45 dias, a gente se vendo todos os dias, né, durante a Sério, gravação cara? do álbum, foi assim incrível. Mas, cara, Zeca Baleiro é um cara que eu sempre fui muito fã, né? E no meu disco passado ele participou comigo cantando uma música, e enfim, e aí a gente compõe juntos. Às vezes eu tô trocando mensagem, eu falo, caramba, eu tô trocando mensagem conversando com o Zeca Baleiro, né? Por mais que eu já esteja nesse meio há muito tempo, para mim também, às vezes, é surpreendente olhar e falar, e pensar que, poxa, eu sou isso, eu sou amigo do Péricles, eu sou amigo do, sei lá. É, o Éder Miguel também tava aí agora há pouco. Ele acabou de entrar, Éder Miguel. Ah, cara, Éder Miguel, o que que eu vou falar do Éder Miguel? Éder Miguel é simplesmente um dos maiores cantores do Brasil. Na minha humilde opinião, uma das vozes mais bonitas do pagode, do samba, da MPB, é o Éder Miguel, cara. Grupo Doce Cara. Encontro, um grande abraço para toda a galera do Doce Encontro, Thiago Alexandre, que é grande amigo também. E o Éder, assim, eu sou muito fã do trabalho dele, é um cara incrível, compondo, cantando, um cara genial. Ó, e tem uma pergunta do Casanova aqui. Falou assim: qual dica que você daria para os cantores melhorarem na parte vocal? Cara, assim, uma coisa, uma dica é cuidar realmente do instrumento, né?
que muita gente tem um relaxo com a voz que é impressionante, que acha que simplesmente é ir lá e cantar. Não, você pega o seu violão, né, e deixa ele no quintal, na chuva, no sol. Não, você deixa ele guardadinho no case, né? Você tem todo o cuidado. Por que com a voz as pessoas não pensam dessa forma? Então, eu sempre tive acompanhamento com fonoaudiólogo, por exemplo. Aliás, um beijo para a doutora Silvia Pinho, que é minha fono, e que sempre cuidou muito bem de mim, né? Na época que eu estava no Sampa Crio, a gente tinha uma agenda de 25 a 30 shows por mês. Era muita coisa. Então, se não fosse a doutora Silvia, eu acho que eu não sei como eu conseguiria levar isso, não. Então, faça um acompanhamento com uma fono para você fazer exercícios, né, de aquecimento, enfim, para cuidar realmente da voz. Eu acho que beber socialmente, legal, né, socialmente, porque o álcool realmente danifica a voz, não é legal, não é legal, né? Fumar nem se fala. Né? Se fumar nem se fala, se você quer acabar com a sua voz, é só você fumar. Então eu, graças a Deus, tive essa consciência desde o início, né? Então assim, qual é o meu instrumento? É a voz. Então, eu não fumo, eu não bebo, bebo socialmente quando estou com os amigos ali, tomo um vinhozinho, nada muito agressivo. Mas realmente cuidar da voz é primordial. Ah, importante, né? Ó, tem um pessoal mandando um salve aqui para você, ó. Marcelo Quintessência. Bom dia, meu amigo. Ô, Marcelo, Quintessência também, um grupo maravilhoso lá da Baixada Santista. Os meninos fazem um trabalho lindo. Eu tenho o prazer de ser produtor musical do Quintessência e eles têm músicas estouradas aí, como música Sou Favela, que é um grande hit. E eu tive o prazer de produzir essa música com Quintessência. Um grande abraço para toda a rapaziada do Quintessência. E a Lisbela Oficial também, ela tá correndo pra a carreira de cantora. Ela canta aqui na cidade de Nagoya, né? Ela faz show ao vivo, cara. Olha, Lisbela, parabéns. Espero um dia estar tá aí cantando com você. Cara, eu tô louco para voltar para o Japão, para cantar nos festivais do Japão. Alô, casa! Vamos agitar essa turnê aí, 2023. Olha lá, ela falou, em breve quero música. Cara, eu amo esse lugar. Você não tem noção, assim, os melhores momentos com meu violão, passei aí nesse lugar. Que acolhe tão bem, abraça tanto a música brasileira, né? Então, eu tenho muita vontade de voltar realmente numa turnê aí no Japão e agora cantando as minhas músicas, né? Ó, Valdir, fazer uma pergunta para você que eu quero saber como que é essa parte, assim, por exemplo, quando você produz a música, vamos supor, pro Daniel, qual que foi a música que você produziu para ele? Cara, a música, uma se chama Inevitável. E a outra se chama Sagrado. São Inevitável, Daniel. duas. É. E, Não, aliás, deixa tem um salva. vídeo. Aliás, tem um vídeo no YouTube. Depois dá uma procurada aí, todo mundo que tá aqui. Onde eu tô cantando a música Inevitável com o Daniel do meu lado. Foi no lançamento. No lançamento, não. Foi. Ele estava apresentando o disco dele para a imprensa. Né? Ele fez um coquetel para a imprensa e nesse coquetel, obviamente, eu estava presente, né, como um dos produtores desse álbum, um dos arranjadores do álbum. E aí ele me convidou para cantar. Ele falou, eu estava tranquilo ali conversando com os meus amigos, tá? Aí ele, agora eu vou chamar o Valtinho para cantar a música aqui. Cara, me deu um gelo, porque eu não estava preparado, né? E aí eu fiquei do lado do piano. E o Daniel sentado na minha frente olhando para minha cara, cantar. Sério? Cara, foi assim, emocionante. Esse cara é de uma generosidade que você não faz ideia. Então, aí quando você vê o cantor, essa que eu parei para você responder, mas assim, aí quando você vê o cantor cantando a sua música, ele chegou a se emocionar, a chorar ou não? Muito, cara, muito. Eu fui no primeiro show onde ele cantou essa música, né?
E eu fui com a minha esposa no show e ele parou o show. Imagina, um cara dessa grandiosidade, ele parou o show para agradecer e falar que ia cantar música, agradecer a presença do compositor Valtinho Jota, que tá aqui hoje e tal. Caraca, Cara, que top! Eu fiquei arrepiado agora. você não tem noção como eu fiquei assim, porque, poxa, a gente está habituado a ter obras gravadas e às vezes você vai no show, passa batido, o cara canta a música e beleza, normal. E você vê um cara da grandiosidade do Daniel, né, ter essa generosidade de compartilhar, né, as glórias, isso é incrível. Isso é o que me motiva fazer a mesma coisa sempre, né? Porque ele parece ser uma... Como eu só conheci ele assim pelos clipes, ele nos programas, parece ser uma pessoa bem humilde, eu tô errado. Cara, ele é muito humilde, ele é um dos caras mais generosos que eu já conheci, assim, na música. Cara, incrível, né? Incrível. Eu, recentemente, uma emissora, a maior emissora de TV aqui de Portugal, que é a RTP, Ah, eu vi, top, cara. fez uma homenagem para mim, né, pelo conjunto da obra e tal, e o Daniel foi uma das pessoas que deu depoimento, né? Teve depoimento Eu do vi. Daniel, do Sorriso Maroto, do Péricles, da Roberta, do Sampa Crio, minha família. Foi emocionante, assim. Eu chorei um oceano naquele É, foi programa. top, foi top. Mas, Valtinho, então, tem uma coisa que eu peço para todas as pessoas que é desse mundo artístico, né? Uma palhinha, né, meu querido? Ah, claro, né? Claro, vamos lá. Já tô com meu filho aqui. Não pode faltar uma falinha, né? Preparado, vamos Vou lá. tirar, eu vou tirar os comentários para o pessoal gravar, tirar print, tá bom? Tá, vamos lá. Eu vou cantar então a música Deserto, que é a minha música de Claro, por trabalho, favor. né? Por Música do favor. meu álbum. Quem não ouviu ainda, depois corre pro Spotify para ouvir a versão do disco. Mas agora vai aqui a minha versão intimista, né? Ó. Manhã cinzenta sem qualquer expectativa, mesa vazia, gosto amargo do café. É mais um dia que talvez eu sobreviva. Tento não pensar no que me deixou. Finjo que estou bem pra não findar a fé. Perdido no deserto, com a própria sorte a me guiar. Chegando muito perto da esfinge com enigma. No extremo desse abismo, deve haver algo de bom pra mim. Quase blasfemei ao dizer dos astros, depois que te perdi, só me conformei refazendo os passos do drama que escrevi. Caraca, aí sim, hein? Aí E deserto, obrigado, obrigado. uma pergunta agora que eu fiquei pensando aqui. Você sabe todas as músicas de cabeça que você compôs? Obviamente não. Ah, tá. Porque, Cara, caraca. você não faz ideia como eu passo vergonha, às vezes, nos programas de TV, porque as pessoas falam, canta música tal. Eu não sei, não lembro. Cara, são 500 músicas gravadas. É muita coisa. Muita coisa. Né? Música em cima de música. Então, você pega aí, por exemplo, sei lá, o cantor Vitinho. Acho que das últimas três músicas que ele lançou, e ele é um grande fenômeno do samba hoje, né, no Brasil, mas acho que das três músicas que ele lançou, as três são três músicas minhas. Muito na sequência, assim, não tem como eu guardar, assim. Eu me lembro das mais emblemáticas, assim, talvez as que tocaram por mais tempo na rádio, né? Mas todas não consigo lembrar. Ah, imaginei, porque eu falei, caraca, você falou que foi mais de 500 músicas. Eu falei, cara, mas tipo assim, como que funciona, por exemplo, assim, ó, o pessoal fala,
Eu quero a música aquela do fundo do baú. Aí você já tem tudo arquivado. A sua editora que fala? Sim. Aí ele já tem Cara. arquivado lá, manda pra ele, já era, é isso. Sim. Geralmente eu tenho as minhas músicas aqui, né? Tanto as inéditas quanto músicas gravadas. Mas geralmente quando a pessoa quer regravar, ela não pede para mim, né? Tipo, a Luan Santana regravou em segurança. Ele conhece a música porque ouviu com o Pixote e simplesmente pediu autorização para regravar. Agora, quando é música inédita, eu tenho um banco de dados aqui com as músicas que eu vou compondo. E daí eu disparo o e-mail ou mando pelo WhatsApp para o artista, sei lá, cinco músicas para ele escolher uma das músicas, né? Nossa, eu não sabia que era tão assim, tão como fala, burocrático essa. Eu achei que o cara falando, ai, Valtinho, posso cantar aquela música? Pode, irmão, pega lá, não é tipo, não é assim, né? Não, cara, é tudo muito organizado, né? Que legal, cara. Não, mas é legal, mas é isso que eu falo pro pessoal que assiste esse de frente do meu podcast, porque é o seguinte. Eu não sou nada, eu não manjo nada do mundo artístico. No máximo, colocar o fone e escutar no Spotify. Mas agora você contando detalhes, o Casanova também contou como que funciona, também ele fez uma palhinha, então, tipo assim, ele explicou o negócio da voz. E, nossa, eu nem imaginava que era assim, cara. Era só o PC, que era tipo, ó, amigo, amiga, é nóis, valeu, entendeu? Não, é tudo porque senão a gente não tem como viver da música, né? Do compositor, Mas como agora uma compositor. pergunta, é uma coisa que eu sempre falo no meu podcast, assim, né? Não gosto de falar nome nem lugares, mas já aconteceu de você recusar o cantor cantar? Acontece isso? Cara, já aconteceu no caso do artista querer gravar uma música que um outro artista acabou de gravar. Eu eticamente não concordo muito com isso, assim. Então, já tive algumas situações desagradáveis nesse sentido, do artista me ligar e pedir, olha, eu posso gravar, e a música nem saiu ainda com o artista X, né? E aí, para não atrapalhar, às vezes, a carreira do artista que é menor, eu prefiro recusar. Então, já aconteceu, né? Já aconteceu, sim. E outra pergunta, Valtinha, não sei, então, quando tiver alguma pergunta que você não possa responder, você me fala. Mas assim, Não, não tem. Eu respondo tudo. nesse mundo artístico tem muita tretinha, briguinha entre os cantores? Cara, assim, acho que isso é do ser humano, né? Não é nem do mundo artístico, né? Então, assim, óbvio que tem desavenças, tem pessoas. Eu sou um cara da paz, então, assim, não, não, nunca tive problemas mesmo, assim, no meio artístico. Acho que eu procuro sempre fazer amizades e sempre ter um bom relacionamento com todo mundo. Eu sou também muito reservado, então eu nunca fui um cara de ficar saindo, de ir para noite, para curtir. Nunca fui, nunca. Sempre fui muito reservado. Eu ia trabalhar, fazer show, voltar para casa, né? Então eu também nunca dei muita brecha Ah, para para dar essas coisas disque-me-disque, para das intrigas, fofoquinhas então, e essas não. intriguinhas, né? Sempre fui muito reservado, sempre fui muito na minha, assim. Então, lógico que existem algumas intrigas e desavenças por aí, né, no meio artístico, como em qualquer outro meio, mas não é uma regra, né, como as pessoas acham que tem rivalidades e tal. Não, né? Eu vejo assim, eu vejo que, por exemplo, Sorriso com Thiaguinho, com Rodriguinho, estão sempre juntos em algum momento, um participando do DVD do outro, ou compondo música juntos, e às vezes o público nem sabe, né? Então, eu acho que o meio artístico não é tão desunido quanto as pessoas pintam. E uma outra pergunta que acho que essa vai ser difícil de responder. Como que é? Peraí, deixa eu ver aqui a pergunta que eu fiz aqui. É assim, ó. Qual que foi o artista que, tipo. Como que eu faço a pergunta? Qual que foi. Não, agora é assim, ó, uma curiosidade minha, tá ligado? Ah, qual que foi a experiência mais assim. Cara, eu tô vivendo isso graças à sua composição, ou você cantando mesmo, assim. Teve uma experiência que você fala, meu, aquela foi inesquecível. Ah, cara, já tive várias, não dá para citar uma, mas Eu assim. imaginei, viu? Porque eu falei que ia ser difícil. Mas Não, uma que tive você fala assim, várias. cara, é uma coisa que, tipo,
sei lá, arrepiou o corpo inteiro, você chorou, teve algum Cara, eu momento? acho que assim, essa homenagem que que a emissora de TV fez para mim foi um dos marcos, porque eu tô em outro país, né? Eu tô num país diferente do meu. E ver uma emissora desse porte, né? Que é uma emissora tão grande quanto a Rede Globo, por exemplo, no Brasil, Ah, né? Ver caraca. uma emissora desse porte se preocupando em fazer uma homenagem para mim foi assim. De uma grandiosidade para minha história, assim, que não tem tamanho. Mas já tive várias, como por exemplo, a gente, na minha época do Sampa Crio, a gente fazendo show para 100 mil pessoas em Salvador, né? E a gente não conseguisse ouvir cantando Caraca, de sério? tanto que as pessoas cantavam, né? Qual que foi as músicas aqui na sua época que você tava no Sampa Crio que fez sucesso? Que eu quero Cara. escutar. Agora eu quero escutar tudo que o Modinho tava junto. Acho que a que mais fez sucesso foi te amar desse jeito, sem saber direito o que vai dar. Caraca, mano. Larga tudo e vem comigo, eu tô sentindo, vai rolar. No verso da carta tem o endereço onde agora estou. Ansioso te esperando, amor. O Caraca. Anjo e a Caraca. Flor. O Anjo e a Flor foi um grande sucesso e que era na minha voz, né? Acho que foi uma das músicas mais executadas ali naquela época, nas rádios do Brasil inteiro. E, cara, Como quando a que gente chama a começava. música para a galera poder procurar depois? O Anjo e a Flor, música O Anjo e a minha e Flor. do Ó, galera. JC Sampa. O Anjo e a Flor. Procurem aí depois, hein? Isso. Mandar um beijão para toda a rapaziada do Sampa Crio, pro Alan, pro Junião, pro Sampa, pro Ricardo. São meus irmãos para a vida toda aí. A gente tem uma amizade muito bonita, a gente se fala sempre. E foi uma época maravilhosa assim na minha vida, que eu guardo no coração. Caraca, aí sim, cara, que legal. Ô, Valtinho, por último, gostaria de pedir para você. A Palinha já pediu, você já fez uma agora, foi inesperado. Mas se você quer divulgar alguma coisa, alguma empresa, show, fica à vontade, cara. Cara, na verdade não, só agradecer mesmo o convite, né, o seu convite, porque eu acho que isso, essa interação, essas conexões, elas são sempre válidas para os dois lados, né? Você é um cara incrível, um cara, pô, maneiro demais, faz um Muito obrigado. trabalho muito legal, cara. Esse trabalho que você faz é um trabalho cultural, talvez nem você tenha noção da grandiosidade disso. Então, parabéns pela iniciativa. E, cara, deixar um beijo para todo mundo, principalmente para a galera, para os meus amigos e fãs que estão aqui acompanhando, que passaram por aqui. E principalmente para a galera aí do Japão, dizer que eu estou morrendo de saudade de cantar nessa terra maravilhosa. E espero que 2023 me leve para ir para o Japão, para a gente cantar e fazer muita música boa. Cara, muito obrigado pelas palavras. Eu também gostaria muito de agradecer você, o Casanova, por ter feito a ponte, porque durante a nossa conversa ele falou: Ah, oh, Valtinho Jota. Eu falei: Valtinho Jota, ele, meu, você tem que conversar com esse cara. Não sei o quê. Eu falei: Cara, que legal. E aconteceu, inclusive até queria pedir para você, Valtinho, se você tiver algum contato, alguém que Sim. possa fazer a ponte. Por favor, cara, seria muito interessante, principalmente, não, é igual eu sempre falo, não quero só pessoas, nossa, meu Deus, ele é ator de filme, não sei o quê, não, eu sempre falo, quero conversar com o senhor da padaria, que ele acorda 4, 5 horas da manhã para poder vir aqui, você entendeu? Porque, meu, eu não conhecia esse mundo artístico, tá ligado? Então, tipo assim, Sim. você explicou, você cantou, explicou tudo pra gente, então, cara, foi muito legal, e por favor, se você tiver alguém, a gente conversa pelo WhatsApp depois, e é isso. E a Lisbela falou assim: manda um Claro. salve pra mim. Quero cantar Beijo, com você. Lisbela. Espero cantar com você. Espero estar aí no Japão em 2023 cantando com você. A gente fazer um dueto muito bonito. E é isso. Sexta-feira ela vai estar aqui no nosso podcast também. Ela vai... Ó, Lisbela, já prepara o violão aí, o seu pai ou outro rapaz da bateria, hein? Olha, eu vou assistir esse podcast, hein? O Guizão vai me lembrar, vai me É mandar uma sexta-feira. mensagem. E sexta-feira eu vou estar assistindo o podcast da Lisbela, com Então, certeza. já prepara aí a voz aí também. Ó, você viu a dica de mestre aí, né?
cuida do seu instrumento, que é a sua voz. Então, É isso, é né? isso. Porque é importante. Mas, Valtinho, muito obrigado, cara. Olha, foi um prazer. E antes de você ir embora, né? Vou explicar pro pessoal, que o pessoal vai assustar. É que hoje o Valtinho, ele tem um compromisso, né? Daqui a pouco, galera. Sim, Então, sim, sim, sim. eu só vou pedir pra gente tirar um print, tá? Que isso é sagrado aqui. Então, na hora que aparecer sua foto aqui, inclusive todo mundo que está assistindo, por favor, tira o print e marca a gente para a gente estar podendo repostar, tá? Isso aqui é de lei, tá, Valtinho? Então, por favor. Beleza, manda Na hora aí. que aparecer sua foto aqui, você faz uma pose, segura o violão, faz o que você quiser aí, beleza? Beleza. Então, vamos lá, por favor. Durante 5 segundinhos, tá? Vamos aí. Acho que é depois dessa, hein? Ah, não, depois dessa. depois dessa. depois dessa. Agora é verdade, agora é verdade. Aí. É isso aí, meu querido. Então, muito Maravilha. obrigado pela sua paciência. Boa viagem para você Guizão, também. obrigado. Cara, sem palavras. Vamos nos falar. Eu vou ficar aí sempre acompanhando seus podcasts, porque tô curtindo muito, adorando conhecer um pouquinho mais da galera daí também. E é isso, tá bom? Obrigado mais uma vez pelo convite, cara. Obrigado a todos que É nóis, é participaram nóis. aqui. E Tá a na gente se correria aí, fala. aceitou. Então, muito obrigado mesmo, cara. Tenha uma boa viagem, sucesso na sua Valeu. carreira. E, ó, espero que você volte aqui novamente com mais tempo a próxima vez, hein? Com certeza, com certeza. Demorou, então, meu Voltarei. querido. Beleza, então eu vou pedir licença para você. Vou continuar aqui para terminar com os nossos patrocinadores, beleza? Valeu, valeu. Valeu, falou, boa viagem. Obrigado. E é isso, galera! Nossa, peraí, eu coloquei os comentários de volta? Ah, desculpa, esqueci de colocar o comentário. E é isso, galera! Cara, tô sem palavras, mano. Conversamos com um cara muito renomado. Muito obrigado, Roberto Casanova, por ter feito a ponte novamente. O Valtinho por ter aceito. E, galera, eu vou deixar depois na descrição o site do Valtinho, tudo, mano. Porque vocês vão poder ler lá. Cara, eu li, fiquei arrepiado. Meu. É só história de sucesso. Foi muito legal o papo. Ele falou para mim: ó, Guizão, vou poder ficar uma horinha aí, cara, né? Porque a gente já combinou. Mas surgiu um compromisso aqui. Eu tenho que fazer uma viagem e tal. Mas, cara, essa uma horinha valeu muito a pena. Teve palhinha, teve tudo. Então, você que acompanhou e você que vai assistir depois, segue o Valtinho lá, cara. Fortalece o trampo dele. Você que não conhece, procure as músicas dele, né? A composição dele. Ele tem um álbum dele também, Deserto, que ele fez aí, cara. Já tá no lançamento. E, meu, só sucesso. E é que você, igual eu falo pra vocês, cara, veio um cara que, mano, eu tô sem acreditar. Um cara que trabalhou no cantor no Sampa Crio, mano. E, mano, Sampa Crio é da minha época de adolescência, pai. Então é isso, cara. Muito obrigado, você está sempre fortalecendo, acredita no meu trabalho. E agora, vou fechar de chave de ouro, agradecer nossos patrocinadores, né? Então, agradecer aqui primeiramente a Plenitude.jp, que fortaleceu o rolê. Muito obrigado, Plenitude. Você que quer comprar produtos do Brasil, guloseimas, roupa, o que for, você pode entrar em contato com a Plenitude.jp e falar: olha, Plenitude, vira na live do Guizão que você está fortalecendo o rolê, você faz encomenda de livros, cosmético, tudo. Então, pode ir lá, tá? E agora também agradecendo o pessoal da Assessoria MH, que está sempre fortalecendo a renovação de visto, documentação, passaporte, título de eleitor, cara. Vai lá e fala: vim pelo Guizão, inclusive passagem aérea, tá? E, ó, um abraço para Lisbela. Lisbela vai estar aí sexta-feira. Então, Lisbela, estaremos esperando você aqui. Então, muito obrigado pela sua participação e aceitar o nosso convite, tá? E também gostaria de estar agradecendo o pessoal da Doutor da Dor. Você está com dor? Procure Doutor da Dor. Tem vários consultórios pela região de Saitama, Totide, Aitken, Shizuoka, Gifken, Nieken. Vai estar na descrição todos os consultórios. Inclusive, você que quer fazer um curso, né? Também gostaria de fazer esse tipo de trabalho, massagem e tal. Pode procurar eles, que eles também fazem curso. Arroba doutor.dador. Você está com dor? Procure Doutor da Dor, tá? E agradecendo todos os nossos patrocinadores aí, que de sucesso. E por último, não menos importante, a Fábrica de Estilo. O pai tá no estilo graças à Fábrica de Estilo, que fica situada em Higashiura. Você pode procurar no Google Maps por Fábrica de Estilo, que vai sair lá a nossa foto, inclusive da minha família e tudo. Beleza, galera?
Tá, muito obrigado. E agora eu vou falar da parte do meu trabalho, que eu sou o revendedor autorizado do NanoSol CC, oferecido pela Ecodima.jp, que está sempre fortalecendo nosso rolê aqui também. E eu sou o consultor do Terra. Você está tendo seus problemas pessoais, tudo que você tiver problema, dor de cabeça, cara, tudo, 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 procure por um consultor mais próximo que sou eu, beleza? Então, muito obrigado por você que assistiu nossa plena segunda-feira brava. Tenha uma boa semana e até sexta-feira com a Lisbela, cantora. Falou!